Olá, meus amados, meus queridos. Vida, nos surpreenda. Gratidão por mais um dia. Hoje é 17 de novembro. Maravilha, quarta-feira. E eu estou aqui com mais uma edição do programa Maravilhas do Mundo. E nessas minhas andanças, eu fui até São José do Rio Preto. São José do Rio Preto fica a 350 quilômetros de Mogi Guaçu e a viagem foi maravilhosa. E nessa viagem, gente, eu conheci um parque aquático maravilhoso. Ai, gente, ele é tão lindo, sabe assim, aquela aguinha quente. Ai, que tudo! Mas antes, vamos para os nossos comerciais. Chalé Soberbo, Pocinhos do Rio Verde. Onde você pode passar com a sua família horas inesquecíveis. Gente, olha a paz, que delícia! Isso aqui é Pocinhos do Rio Verde. Ai, que tudo! Linda que abriu hoje essa palma vermelha aqui hoje, viu? Tá. Esse aqui é o nosso chalé, tá? O chalé Rio Soberbo. Tá? Embora o sol tá atrapalhando as imagens, mas é um lugar fantástico para passar fim de semana, trazer a namorada, um lugar romântico, cachoeiras, né? E eu gostaria também que vocês sabendo que no programa da Edna eu vou entrar em contato com vocês, tá? A Edna Fecha, uma grande amiga, já de muitos anos, tá? E eu gostaria realmente que desse certo esse programa dela com a gente aqui em Caldas, esse lugar maravilhoso para se passar um fim de semana. Rapaziada, Mizuno Pro X, modelo Vietnã importado. Temos a pronta entrega por encomenda. Dream Store, Instagram. Ai, gente, que delícia! Águas Quentes Beach Park. Ele fica localizado em São José do Rio Preto. E as imagens, gente, são maravilhosas. É um lugar maravilhoso para você passar com a sua família, passar com seus filhos, passar com o seu amor. Ai, que tudo! Ai, gente, aquelas aguinhas. Ai, gente, eu fiquei apaixonada, né? Não é que eu acordei de madrugada e fui lá, gente. Eu fui ver aquelas maravilhas todas, aqueles passarinhos cantando. Ai, gente, pensa numa paz, pensa numa delícia aquele parque. Imagina você, 6 horas da manhã, naquelas piscinas aquecidas, gente, e vendo aquela maravilha, porque aquilo lá, gente, é tudo de bom. Beach World Park. E o café da manhã, gente? Ai, que delícia! Vem conferir comigo! Thank you.
bebida. Tudo de bom. Gente, aqui em São José do Rio Preto, eu conheci uma pessoa maravilhosa. Ela faz parte do júri do SBT, onde eu também faço parte. Estou muito feliz e muito grata pelo convite da minha amiga Priscila, do programa da Priscila, que vocês vão curtir, gente, todo sábado. Sabe quem que eu conheci? É a doutora do agro. E ela trouxe pra gente um clipe maravilhoso. Ai, que tudo! Vem cantar com a gente, vem dançar com a gente, doutora do agro. Vem! Menina da roça, tira leite, lança boi. Anda de carroça e tira onda de trator. Aqui na faculdade, playboyzinho enlouquece. Mas ela não. Em cima de uma cela, calça apertada e no chapéu o nome dela. Doutora do agro, bota e fivela, caipira do mato, nós tem que respeitar ela. Doutora do agro, em cima da cela, calça apertada e no chapéu o nome dela. Doutora do agro, de bota e fivela, caipira do mato, nós tem que respeitar ela. Ela convoca peão quarta-feira, aqui não tem vez. É bota de couro, corrente de ouro e na vaquejada ela laça de três. Três de uma vez, fala até inglês. Doutora estudada, caipira formada, ela vive na estrada, é a bruta da vez. Menina da roça, tira leite, laça boi. Anda de carroça e tira onda de trator. Aqui na faculdade, playboyzinho enlouquece. Caipira. Doutora do agro, em cima de uma cela, calça apertada e no chapéu o nome dela. Doutora do agro, bota e fivela, caipira do mato, nós tem que respeitar ela. Doutora do agro, em cima da cela, calça apertada e no chapéu o nome dela. Doutora do agro, de bota e fivela, caipira do mato, nós tem que respeitar ela. Doutora Eduardo. DJ Kevin. Ela não chama, ela convoca peão quarta-feira, aqui não tem vez. É bota de couro, corrente de ouro e na vaquejada ela laça de três. Três de uma vez, fala até inglês. Doutora estudada, caipira formada, ela vive na estrada, é a bruta da vez. Pega nós. Ei, maravilhas do mundo, vamos aproveitar para divulgar, gente. Divulgar o meu filme, né? Um dos meus filmes, que na realidade eu tenho três filmes. E meu primeiro filme, gente, ele foi gravado aqui na Terrinha. Ele foi gravado em Caldas, Passinhos do Rio Verde. E várias cidades, né? Do estado de São Paulo, inclusive Mogi Guaçu, a minha terra querida. E esse filme, gente, ele contou assim com muitos atores. Atores do Rio Grande do Sul, do Paraná, de Santa Catarina, de São Paulo, de Minas Gerais, né? E o thriller dele, gente, está maravilhoso. E nesse filme vocês vão conhecer muita parte aqui da região, né? Muita floresta, muita coisa maravilhosa. Se vocês realmente assistirem esse filme, vocês vão ver que realmente faz parte, gente, de maravilhas do mundo. O meu filme, o meu orgulho, Enigma de Dolores. Assistam o trailer. Você sabe o que aconteceu com minha irmã? Como que aconteceu? Fora daqui! Por
cima de mim, só avião. Pega a reta e some, chispa. Vamos pedir pra Lua para achar sua dona Rafa. É, Tuca, eu acho que a senhora ainda tá no hospital mesmo. A garota não mentiu, não. Você acha que eu ia faltar deixar de comer essas coxinhas deliciosas? Seria um desperdício. Que maravilha, fique à vontade. Vira lá, tudo é a mesma coisa. Mas eu não gosto desse também, eu não gosto. Passa a grana e leva rio. Gente, gente, eu vou comer. Socorre, por favor. Alguém socorre essa mulher peluda. Mas o que é isso? Nossa, tá parecendo a mulher do King Kong, ai ai. Ih, acho, agora que arranjei um homem bom, cabra bom de trabalho, isso me acontece, ô. Ai, meus amores, mas essa TV Caipira está crescendo a cada dia e eu tô tão feliz, eu estou tão grata. Vida, nos surpreenda a cada dia. Gente, nós temos programas novos, o Galpão das Patroas, o Giro Gastronômico, que vai às quartas-feiras, né, 22 horas. Eu tenho o programa da Andréia Grezana, eu tenho Chutando o Balde com Pedro Paulo, eu tenho o programa do Toninho Tubarão, eu tenho Alma Caipira, aquele programa sertanejo maravilhoso, aquelas vozes, gente, ai, que tudo! Eu tenho Troca Comigo, que é um programa meu, tá? Onde eu pego uma menina assim, super carente, eu falo menina, mas a menina pode ter 5 até 100 anos, né? Eu chamo todo mundo de menina. Então, aí eu pego aquela menina, eu transformo ela, gente, numa Cinderela, numa princesa, ai que tudo! E aí, você quer ser minha princesa? Conta a tua história de vida, entendeu? Eu tô chamando assim pessoas carentes, pessoas trabalhadoras, que têm uma história de vida, tipo alguém que corte cana, alguém que trabalhe na lavoura, alguém que faça faxina, que cuide de alguém doente. Gente, você tem uma história de vida, não interessa o que você faça, você pode catar sucata, entendeu? E você vem aqui comigo, você se inscreve, né? E eu trago você aqui, transforma a sua vida. Ai, que tudo! E o mais interessante, enquanto você estiver aqui no programa, eu vou estar aí na sua casa, vou estar aí na sua roça, vou estar aí na sua faxina, fazendo o seu trabalho. Gente, eu vou pegar pesado. Eu não vou ficar encenando, não, gente. Eu vou chegar e vou fazer na raça. Enquanto você fica maravilhosa, eu trabalho para você. Ai, que tudo! E nós temos também aqui na programação o Caipira VIP, que é na segunda-feira às 20h. E temos o Caipira Kids, gente, aquele programinha super bacana, onde a gente passa dinossauro, a gente passa Papai Noel, a gente passa de tudo. É aquele programa feito para criança, gente, totalmente infantil. Ai, que tudo! Chalé Soberbo, Pocinhos do Rio Verde. Onde você pode passar com a sua família horas inesquecíveis, gente. Olha a paz, que delícia. Isso aqui é Pocinhos do Rio Verde. Ai, que tudo! Linda que abriu hoje essa palma vermelha aqui hoje, viu? Tá. Esse aqui é o nosso chalé. Tá. O chalé Rio Soberbo. Tá. Embora o sol tá atrapalhando as imagens, mas é um lugar fantástico para poder passar fim de semana, trazer a namorada, um lugar romântico, cachoeiras, né? E eu gostaria também que vocês estejam sabendo que no programa da Edna eu vou entrar em contato com vocês, tá? A Edna Fecha, uma grande amiga, já de muitos anos, tá? E eu gostaria realmente que desse certo esse programa dela com a gente aqui em Caldas, esse lugar maravilhoso para se passar um fim de semana. Rapaziada, Mizuno Pro X, modelo Vietnã importado. Temos a pronta entrega por encomenda. Dream Store, Instagram.
E agora, gente, eu vou para Pocinhos do Rio Verde. Pocinhos do Rio Verde é uma estância hidromineral. Ele fica bem do ladinho de Caldas, próximo a Poços de Caldas. Gente, é uma cidadezinha, assim, é um município maravilhoso, onde você pode passar com a sua família e tem hotéis, gente, maravilhoso. E lá também tem tem um chalezinho, né? O Chalé Soberbo. Ai, mas ele é tão aconchegante, gente. Ele é uma delícia. E continuação, gente, que estamos falando de águas hoje, né? Tem as águas que curam, tá? Tem a água para pele, que você não pode tomar, tá? Mas tem uma água também que você pode tomar que faz super bem, né, pro intestino. E tem uma água também quando você tá com o intestino solto, né, gente? Olha que coisa, que maravilha. E, gente, as fontes lá são tão bonitinhas, tão limpinhas, gente. Aí eu vou dar parabéns pro prefeito, né, gente? Porque aquilo lá tá lindo. Realmente é uma estância mineira, né, gente? É a cara de Minas Gerais, né? Pocinhos do Rio Verde. Gente, eu comi biscoito, gente. Eu comi broa. Porque em Pocinhos do Rio Verde, gente, não vê aquelas delícias, não saborear aquelas delícias, gente. É como se você não tivesse ido em Pocinhos do Rio Verde, né? Aí eu voltei tão feliz, gente, porque lá é muito lindo. Lá é maravilhoso. Então vamos conferir, gente, as fontes e Pocinhos do Rio Verde. Fontes milagrosas, gente. Vamos ver qual que é essa fonte aqui, ó. Essa aqui é a fonte Rio Verde. Aqui, ó. É a fonte Rio Verde. Gente, ela tem indicação para cólica, giardiose intestinal, colite de origem. Ela é recomendada, gente, com o intestino preso, tá? Olha como é lindo, gente, Pocinhos do Rio Verde, olha. Maravilhoso, hein? Uma cidade turística. Ela fica a 5 quilômetros de Caldas, Minas Gerais. E aqui é a estância, né? Onde o pessoal vem pra tratar da saúde, né? Vamos ver aqui, ó. Vou descer aqui. E aqui é a água. Essa água aqui, se você toma, né? Ela é boa com o intestino. Aqui. Ai. Olha, gente, ela tem um aspecto assim bem grosso, ó, bem parece uma liga, gente. E ela tem um cheirinho de ovo choco. Gente, é muito lindo isso daqui, olha. Olha que lindo, que capricho, gente. Essa daqui é a fonte São José, vamos entrar. Essa água aqui, ela não pode ser ingerida, tá? Ela é pra pele, né? Dá lesões. Olha, gente, que arrumadinho. Olha que coisa linda isso aqui. Muito capricho, né? Aí. Se é bom pra pele, eu vou lavar a mão. Lavar a mão, tomar banho. Olha que legal. Essa água não pode ser ingerida. Nossa, Pocinhos do Rio Verde é maravilhoso. Olha que lindo, gente. Olha isso. Olha esse riozinho tranquilo. Olha esse riozinho. Olha que lindo. Gente, maravilhoso, né? Olha aqui. Ai, tranquilo, sereno. Só o barulhinho dos pássaros. Ai, realmente, Pocinhos do Rio Verde é um tudo, né? Descer aqui embaixo.
Olha que lindo. Olha que coisa mais linda, gente. Maravilhoso. É claro, né, que quem vem a Pocinhos do Rio Verde não pode deixar de conhecer a Dona Nair. É a pioneira nos biscoitos, nas broas. E ela, gente, nesse programa, ela vai ensinar para vocês como que faz aquela broa maravilhosa e o pãozinho de queijo. Porque, gente, a Dona Nair, além de ela ser super carinhosa, ela é super prendada, gente, e ela é super desinibida. Pensa na matéria que ela deu, que delícia. Falar com a Dona Nair, gente, ai, que tudo, é tudo de bom. Olá, gente, via Pocinhos do Rio Verde, e não falar com a Dona Nair, a minha mãe, ai, que tudo. É meu orgulho, gente, essa é minha mãe, ela é pioneira no biscoito de Pocinhos do Rio Verde. Ela vai contar tudo para vocês sobre a festa, né? A festa do biscoito e as coisas que ela faz, os quitutes maravilhosos. Mãezinha, Nair, né? Conta pra gente, quando que você começou a fazer biscoito aqui em Pocinhos do Rio Verde? Gente, há 32 anos atrás, eu fui a primeira biscoiteira, só tinha um forno. Depois a gente foi fazendo, aí construiu mais fornos. Eu estou aqui há 32 anos fazendo biscoito, é uma satisfação para mim, que a gente começou, tinha apenas um forno. E depois foi progredindo, e hoje tem 8 fornos. Então são 2 meus e 2 de mais 2 pessoas. Aqui é excelente, fazer biscoitos aqui, nossa, é a maior alegria que existe, né? A gente conheceu várias pessoas, tem vários amigos. Todo mundo tem aquele biscoito e eu me sinto tão feliz, mas tão feliz mesmo. Uma pena que teve a pandemia, ficou 2 anos sem a festa, mas vai, começou de novo e eu tô aqui. Tenho certeza que eu tô aqui para fazer o biscoito novamente para meus amigos, turistas, a minha família. E eu sou uma pessoa muito feliz em poder fazer os biscoitos e agradar as pessoas. Chalé Soberbo, Pocinhos do Rio Verde. Onde você pode passar com a sua família. Horas inesquecíveis, gente. Olha a paz, que delícia. Isso aqui é Pocinhos do Rio Verde. Ai, que tudo! Linda que abriu hoje essa palma vermelha aqui hoje, viu? Tá. Esse aqui é o nosso chalé. Tá? O chalé Rio Soberbo. Tá? Embora o sol tá atrapalhando as imagens, mas é um lugar fantástico para poder passar fim de semana, trazer a namorada, um lugar romântico, cachoeiras, né? E eu gostaria também que vocês estejam sabendo que no programa da Edna eu vou entrar em contato com vocês, tá? A Edna Fecha, uma grande amiga, já de muitos anos, tá? E eu gostaria realmente que desse certo esse programa dela com a gente aqui em Caldas, esse lugar maravilhoso para se passar um fim de semana. Rapaziada, Mizuno Pro X, modelo Vietnã importado, temos a pronta entrega por encomenda. Dream Store, Instagram. Nesse programa, ela vai ensinar para vocês como que faz aquela broa maravilhosa. Que delícia! Saborear um pão de queijo feito pela mamã! Ai, que tudo!
Gente, vem conferir agora, né? A passo do verdadeiro pão de queijo de Minas Gerais, gente. Porque você indo para Minas Gerais, você tem que trazer a receita, gente. Não adianta. Aqui a gente mostra tudo. Aqui a gente mostra como faz, a gente mostra até como come. Ai, que delícia! Dona Nair, traz pra gente aquele pão de queijo maravilhoso, super esperado. Ai, que tudo! Maravilha! Hoje a mamãe aqui, a Mames, né, a Nair, vai ensinar para vocês como é que faz um pão de queijo. Pão de queijo ou biscoito? Pão de queijo? Pão de queijo? Ah, que gostoso! Vamos lá? Bom, vocês que querem a massa do pão de queijo, aqui tá a massa do pão de queijo. Primeiro, coloco o polvilho em uma vasilha. Depois... Quanto de polvilho? Um quilo de polvilho. Um quilo de polvilho. Depois... Um copo de óleo. Um copo de óleo. Um copo de água. Uma colher de sal. Coloque pra ferver. Ó, tá fervidinho já, né? Então, depois de fervido, joga em cima do polvilho. Mexe com uma colher de pau. Um copo de farinha de milho umedecida. Mexe de novo. Dois copos de água morna. Agora, por último, o queijo ralado. Mexe novamente. Queijo nas forminhas para assar. Olha que chique. Fala sério, gente. Esses quitutes da Dona Nair não dá uma água na boca? Ai, gente, que delícia. Aquelas broas maravilhosas, biscoito, pão de queijo, gente, é coisa de Minas Gerais, né? Quem não gosta de viajar para Minas Gerais, gente? As pessoas são maravilhosas, as pessoas são carinhosas. Ai, gente, eu fico tão feliz, né? E não é, gente, que o estado de Minas Gerais é super diferente. Quando eu chego na divisa, eu já sinto aquela brisa no cabelo, eu já abro o vidro do carro, eu já sinto aquele cheirinho de mato. Ai, minha terrinha, gente, como eu amo Minas Gerais, como eu amo essa minha terra de Caldas. E as pessoas são hospitaleiras, as pessoas são maravilhosas. Você pode passar assim o tempo que for, gente. Como eu venho muito aqui em Caldas, eu fico assim, tipo, eu passo até um ano, né, sem vir na cidade. Não é que às vezes eu demoro 10 anos para ver uma pessoa e ela tá assim, super carinhosa. É como se ela tivesse me visto ontem. Gente, como é gostoso isso. Como é gostoso o carinho de Minas Gerais. Ai, que tudo. Gente, vamos chamar os comerciais. Vem aí. Chalé Soberbo, Pocinhos do Rio Verde. Onde você pode passar com a sua família horas inesquecíveis. Gente, olha a paz, que delícia. Isso aqui é Pocinhos do Rio Verde. Ai, que tudo! Linda que abriu hoje essa palma vermelha aqui hoje, viu? Tá. Esse aqui é o nosso chalé, tá? O chalé Rio Soberbo, tá? Embora o sol está atrapalhando as imagens, mas é um lugar fantástico para poder passar fim de semana, trazer a namorada, um lugar romântico, cachoeiras, né? E eu gostaria também que vocês
sabendo que no programa da Edna eu vou entrar em contato com vocês, tá? A Edna Fecha, uma grande amiga, já de muitos anos, tá? E eu gostaria realmente que desse certo esse programa dela com a gente aqui em Caldas, esse lugar maravilhoso para se passar um fim de semana. Rapaziada, Mizuno Pro X, modelo Vietnã importado, temos a pronta entrega por encomenda. Dream Store, Instagram. Gente, e aproveitando essa comelança toda, né? Porque maravilhas do mundo, ou é maravilhas que os olhos vê, ou é maravilhas que você sente. E andando por aí, não é que eu encontrei a minha amiga Cidinha, que ela fez uma canjiquinha maravilhosa pra gente. É, a canjiquinha, ela tem várias formas de fazer, né? Mas a canjiquinha, a verdadeira canjiquinha mineira, gente, ela vai legumes, ela vai cenoura, ela vai batata doce, ela vai muito cheiro verde e aquela costelinha maravilhosa. Não é, gente, que todo mundo comeu até ela, meus beiços. Ai, que tudo! Mostra pra gente aí essa canjiquinha maravilhosa da minha amiga Cidinha. Olá, o inverno chegando e eu estou aqui hoje com a Cidinha, ela vai estar ensinando pra gente. Olha isso daqui, gente, isso daqui é a canjiquinha, a verdadeira comida mineira. E aí, Cidinha, como é que a gente vai começar? Feita no fogão a lenha, não precisa ser no fogão a lenha, viu, gente? Pode ser no fogão normal mesmo. É o seguinte, você deixa de molho o milho da canjica de um dia pro outro, pra ele ficar bem macio. Depois é só cozinhar e vai colocando os ingredientes que você preferir. Aqui nós colocamos o peito de frango, nós já cozinhamos o milho com o peito de frango. Depois aqui tem a calabresa defumada, já ralada para pegar mais sabor. Colocamos aqui, ela ralada. Mexendo. Isso. E temos aqui ela também frita, em rodelas. Olha, calabresa ralada e calabresa frita, que delícia! Pega tudo. Ela vai entrando no meio e como vai fervendo, ela vai pegando sabor. E a frita você acha os pedacinhos. Aí vai a gosto. E aqui do lado a gente tem, para quem gosta, se preferir, colocar um pouco de legumes cozido. Olha que legal, aqui tem, olha, mandioca, batata doce e repolho. Posso colocar? Quero ajudar a fazer. Ai, batata doce é muito bom. Olha que delícia. A mandioca. Ai, olha esse repolho aqui. Ai, que delícia. Para, senão não cabe na panela, né? Isso aí a gente deixa ferver. Uns 15, 20 minutos para pegar sabor. Tá pronto. Olha que delícia. Então aqui vai ferver quanto tempo? Isso. Não, mas já ferveu uns 40 minutos, né? Desde que eu tô aqui, gente, olha, ferveu 40 minutos pra cozinhar. E agora que ela terminou de colocar todos os preparados, né? Que foi a calabresa, a calabresa ralada. E o que mais você colocou? O franguinho desfiado e também a mandioca, a batata doce. Aí ela vai estar... A calabresa, agora fica mais 15 minutos. Isso, pra pegar o sabor, pra ficar bem temperadinha. 15 minutos tá pronto. Daqui a pouco a gente vai mostrar como é que tá a plantinha. Como que faz pra comer? Ai, que eu comi logo. Thank you.
Ai, que delícia. Vamos experimentar? Ai, a canjiquinha mineira da Cidinha. Ai, que tudo. Obrigada. E aí? Conferiu? Gostou? Nossa, perfeito. É tipo assim, impossível comer um pouquinho só, né? É muito bom. Você viu como a calabresa ralada, ela pega? Nossa, e olha como ela é super consistente. Muito bom. Nossa, perfeito. Amei. Obrigada. Muito bom. Obrigada eu. Perfeito. E trazendo para vocês o trailer do meu segundo filme, A Lama, a Selvagem. Ele foi gravado quase 100% aqui na região de Pocinhos do Rio Verde, de Caldas. Gente, tem muita floresta, ah, mas é cada lugar maravilhoso, cada lugar encantador. Tem a Vara das Taquaras, que é aqui. Tem, gente, a Pedra Branca, nós subimos na Pedra Branca. Realmente é uma das cenas mais lindas que eu já vi na minha vida. Inclusive, eu quero fazer um programa todo lá em cima, na Pedra Branca, aqui em Caldas. Gente, nós chegamos, a gente é doido, né? A gente saiu à noite, estava chovendo, a gente se perdeu, a gente chegou de madrugada, a gente, um frio, mas a paisagem da Pedra Branca é tão maravilhosa, gente, que compensa ficar doente, compensa ficar congelado, porque realmente eu penso que a Pedra Branca, gente, é uma das maiores maravilhas do mundo. Então, curtam comigo o trailer aí, tá? Do filme A Lama, a Selvagem. E depois vão lá no YouTube, gente, assistam o filme A Lama Selvagem, Enigma de Dolores. Tem o Ilha do Boto também, que foi gravado lá no Pará. Gente, assista, porque é um filme para criança, é um filme para adulto, é um filme de comédia, e vocês vão sorrir muito. E sorrir, gente, é tudo de bom. O mistério está envolvendo este caso. Chama ela aí.
Ó, aqui, ó. Hoje, aqui na cidade de Caldas, eu vou conhecer, gente, o Rafael. O Rafael é nosso repórter aqui de Caldas. O Rafael está fazendo uma matéria, ele está mostrando os pontos turísticos aqui da cidade de Caldas. E é claro que eu não poderia deixar de conhecer esse menino. Ai, que tudo! Rafael, conta pra gente um pouquinho da cidade de Caldas. Oi, gente! Ai, que tudo! Olha com quem que eu estou aqui hoje, gente, com o meu repórter. O Rafael aqui na cidade de Caldas. Rafael, como é que você tá, querido? Rapaz, eu tô muito feliz, né? De conhecer uma pessoa especial que nem você. Com tanta coisa aí, tá... Tanto conhecimento tá passando pra gente. Tanta coisa importante que hoje você vem trazendo pra Caldas, né, cara? Pessoas talentosas que saiu de Caldas. Hoje só vem demonstrando que Caldas tem muito conteúdo, né? Tem muita coisa bonita pra ser mostrada. E você é uma prova disso. Muito obrigado, muito feliz mesmo. Gente, eu acho que ele não gostou de mim. Gostei sim. Não é, gente, é que eu tenho uma energia na mesma hora que eu tô aqui. Eu falo pra ele, não tenho tempo. Ele não entende que eu não tenho tempo, gente. Ele vive nessa cidade aqui, que as pessoas... Ah, dorme. Gente, eu tava dormindo, tá? Quando eu liguei pra ele, tava dormindo. Eu vou contar tudo. Ele tava dormindo. Então ele pensa que eu posso dormir. Gente, eu acordo cedo. Eu tava até de madrugada. Eu não posso dormir. Eu não moro em Caldas, gente. Gente, a coisa mais importante que a gente tem é o tempo. Tem que ser aproveitado com as pessoas que a gente mais gosta, que a gente mais ama. Então o tempo é só uma desculpa que as pessoas arrumam para não estar fazendo aquilo que gosta e estar com as pessoas que amam. Então o tempo a gente dá um jeito, a gente ajeita. O tempo a gente arruma quando a gente quer fazer. Então ela fica essa desculpa. Ah, tô trabalhando demais. Então esquece de viver. A gente tem que viver, não sobreviver. Ô, chefe, conta pra ele se eu não trabalho, chefe. Conta pra ele, chefe. Manda um beijo pro chefe. Chefe, qual que é o nome do chefe? Coronel Costa. Ah, coronel, tô louco pra te conhecer. Que simpatia que você é, viu? Logo, logo eu tô aí te conhecendo. Aquele abraço grande aí. Pô, eu vou aí conhecer. Quero ver essa cozinha aí, ver aí. Quero fritar aí uns torresmo aí. Que bonito que ficou na lenha, né? Que maravilhoso, cenário, né? Que é aquele. Né? Aquele grande abraço. Um beijão pra todos aí. Fica todo mundo com Deus. Tchau! Oi, gente, e aí, tudo bem? Meu nome é Rafael, eu sou seu repórter aventureiro. A pedido da Egina Fashion, que tem um programa de turismo, venho fazer um convite a cada um de vocês, que através desse vídeo venha conhecer a linda cidade de Caldas, que está aqui no sul de Minas. Caldas é uma cidadezinha com pouco mais de 200 anos. É conhecida como Suíça Mineira por causa do seu clima e da sua culinária. Eu convido a cada um de vocês a conhecer esse paraíso que aqui está. Caldas, entre montanhas, um coração mineiro. Amar, cuidar, inovar, esse é o nosso lema. Convido vocês a conhecer esse paraíso. Oi, gente, nosso passeio começa aqui pelo Areião, tá? O Areião é o primeiro lugar que o turista vem conhecer aqui em Caldas, que ele pode trazer suas crianças, que não oferece risco algum, tá? Como o nome próprio diz, Areião, só tem areia e água aqui. Pra cima nós temos ainda o Bacião e suas piscinas naturais. Eu convido todos vocês, vem comigo nesse tour aí, por Pocinhos do Rio Verde. Gente, essa aqui é a primeira piscina natural aqui que tem Pocinhos do Rio Verde. We'll be right back.
gente, maravilhas do mundo. Eu gosto de mostrar o que é interessante. Eu vi no TikTok, gente, olha isso que interessante. Eu não sei onde é, eu não consegui descobrir onde é, mas eu achei, gente, maravilhas do mundo. Você imagina morar numa casinha dessa, gente? Ai, o cara, ele abre a porta, gente, ele vê, ele abre a porta de uma geladeira, gente, que interessante. Mas ele mostra tanta coisa interessante pra gente, que dá vontade de ir lá, gente, é porque eu não sei onde é, senão eu ia lá. Gente, confira, olha que coisinha mais interessante aqui no Maravilhas do Mundo. Ei, pessoal, eu vou abrir minha geladeira para mim mostrar para vocês o que é que tem dentro da minha geladeira. Geladeira aqui tem água. Deixa eu pegar pro caneco. Aqui, ó. Quando eu quero beber água, o copinho aqui. Aí eu só vou fazer assim, ó. Aí, ó, pessoal. Ai. Agora eu penduro aqui, né? Aí tem pra cá também. Tem água aqui também, aqui, ó. Aqui, ó. Ela sai na outra, esse riozinho sai no outro de lá. Aí eu... Ai, gente, esse programa tá maravilhoso, não dá nem vontade de terminar, né? É tanta coisa linda, nós fomos dar uma voltinha lá em São José do Rio Preto, fomos no parque, tomamos aquele café maravilhoso. Ai, que tudo! Depois já voltamos para Passinhos do Rio Verde, onde a gente encontrou a dona Naíra, a gente encontrou o Rafael, né, Rafael? Rafael, um menininho maravilhoso, é nosso repórter. E comemos muita broa, muito pão de queijo. Gente, esse programa foi só de guloseimas e de coisas maravilhosas, tá? Eu estou muito feliz, mas agora está na hora de ir embora, gente. E eu quero, antes de ir embora, gente, eu vou falar para vocês que a nossa grade de programas tá, gente, tá maravilhosa. Tem gente nova, tem programa novo. Ai, que tudo! Nós temos o Galpão das Patroas, o Giro Gastronômico, que vai para o ar quarta-feira, às 22 horas. Nós temos o programa da André Grezana, Chutando o Balde com Pedro Paulo. Ô, Pedro Paulo! Programa do Toninho Tubarão. E nós temos o programa Alma Caipira, Troca Comigo, que é aquele programinha onde eu troco com a menina, né? Aquele programinha que é tudo de bom. Tem o Caipira VIP e tem o Caipira Kids e tem entrevista com o Coronel Costa. Ai, que tudo! Gente, muito obrigada. Até a semana que vem e vida nos surpreenda!